Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu hoje vou trazer uma notícia para vos mostrar que realmente estamos marchando a passos largos para uma nova ordem mundial económica. A Austrália está começando a experimentar com a moeda digital. Vários países já estão sentindo o aperto, a mudança, e muito em breve será anunciado o novo líder mundial. As coisas estão se acelerando de uma maneira terrível. Nós podemos ver que estamos vivendo o fim dos tempos. Basta você saber algo sobre a Bíblia, especialmente sobre Mateus 24. E então eu vou trazer aqui um artigo que vai mostrar que realmente estamos marchando para uma nova ordem económica e mundial. E é isto que eu vou então falar aqui neste vídeo. Quero agradecer a todas as pessoas que estão se inscrevendo nos meus canais. De certeza que você já deve estar notando que grandes mudanças estão acontecendo no nosso dia a dia. O Banco de Reservas da Austrália está lançando um programa piloto ao longo do próximo ano, em colaboração com o Bank for International Settlements, o Banco Central dos Bancos Centrais, para testar os benefícios de um sistema de moeda digital baseado em blockchain. O Banco Central é adicionado a uma longa lista de participantes nos esforços da BIS para introduzir CBDCs, moedas digitais do Banco Central, com o objetivo de lançá-las globalmente até 2025, o máximo 2030. É importante notar que mudanças econômicas substanciais teriam que ocorrer nos próximos anos, a fim de tornar esse tal CBDC uma opção viável para o público em geral. Embora muitas pessoas usem transações eletrônicas como uma questão de conveniência, grande parte da população ainda prefere dinheiro. Nos Estados Unidos, pesquisas realizadas nos últimos anos mostram que pelo menos 37% dos americanos ainda escolhem dinheiro em vez de outras formas de pagamento, como cartões de crédito, débito, etc. Na Austrália, o número gira em torno de 32%. O uso de sistemas de pagamento digital também não necessariamente denota uma mudança social longe da ideia do dinheiro, apenas mostra preferência por conveniência. As pessoas ainda gostam de saber que o dinheiro existe como uma opção, se precisarem ou quiserem, mas os bancos centrais estão trabalhando diligentemente para remover dinheiro físico como uma escolha nos próximos 8 anos. O CBDS, assim como todos os mecanismos de moeda baseada em blockchain, são inerentemente desprovidos de privacidade. Pelo seu próprio design, a tecnologia blockchain requer um livro de transações do que pode ser rastreado pelos governos, se assim desejarem. O dinheiro físico, embora da natureza, portanto, é o menos anónimo. Tudo isso eles estão fazendo. Mais provavelmente porque a pessoa, quando usa o dinheiro não é rastreado. E estes pagamentos assim, eles não podem fugir nada ao governo. Com o advento do CDBS generalizado, a sua própria noção de privacidade no comércio desaparecia totalmente da sociedade dentro de uma geração. Não é só isso, mas se estas moedas estão ligadas a um sistema de crédito social, como usado na China comunista, então há uma boa chance dos governos serem capazes de congelar contas ou mesmo apagar as suas economias num apertar de um botão. Você sabe o que é que isso quer dizer? Deixa-me explicar-te melhor e depois eu vou ler de novo. O crédito social quer dizer, se você é uma pessoa que vai contra o governo, se você tenta esclarecer às pessoas, assim como eu estou fazendo, às pessoas, você é marcado como zero na sociedade. Zero! Zero! E quando você é marcado de zero na sociedade, quer dizer, você não pode comprar casa, não pode alugar casa, não pode fazer compras, não pode andar de trem. Basicamente, você passa a ser uma pessoa incógnita. Você não pode se dirigir a lado nenhum porque não há nada nem ninguém que te vai ajudar. Você tem que ter um número. Você passa a ser, em vez de ser uma pessoa, ser um número. E eles estão de olho. Cada pessoa tem um número. E assim como isto, olha, as pessoas têm um número. E aqui, se a pessoa tem o número zero,
Você, quando for se dirigir a um supermercado comprar compras, ou eu já fiz um vídeo até há uns tempos atrás de um homem que ele era médico e ele começou, claro, a pôr a boca no trombone e ele foi desclassificado portanto, da sociedade. E então o que é que acontece? Ele foi desclassificado do sistema de crédito, crédito social. E este homem nem ao menos podia alugar uma casa. Ele tinha o dinheiro, mas não podia alugar a casa, ele não podia andar de carro, nem de trem, ele não podia pôr os filhos na escola, exatamente por causa desse tal crédito social. E então, eu vou ler de novo agora, diz assim: não é só isso, mas se essas moedas estão ligadas a um sistema de crédito social, como o usado na China, então há uma boa chance de que os governos serem capazes de congelar contas e mesmo apagar as suas economias ao apertar um botão. Quer dizer, as pessoas que são desclassificadas do crédito social, eles podem congelar as suas contas, apagar as suas economias. Você passa a ser uma pessoa, como já disse, nula, zero. Você, quando mostrar os seus documentos, eles vão ver que você é uma pessoa marcada e, se eles derem a mão a você, eles já vão ficar em problema. E, claro, sem dinheiro físico não haveria recursos para o comércio. Uma pessoa considerada problemática, ou zero, como eu disse há pouco, pode ser bloqueada da economia de uma vez por todas. O facto do BIS estar tão fortemente envolvido em programas nacionais de moeda digital sugere que o objetivo final do CBDS, será uma eventual moeda digital global e o mecanismo de moeda é um mundo em que todas as outras moedas digitais são eventualmente absorvidas. Essa colaboração também se estende ao FMI e ao Banco Mundial. Com tantas moedas físicas, portanto, em todo o mundo, pelo menos 30% de cada nação ocidental prefere dinheiro, há pouca chance que os bancos centrais sejam capazes de forçar a questão, a menos que haja uma crise económica ou uma queda que inspire um clamor público por alternativas às moedas existentes. Ou seja, a elite mundial bancária precisa de uma crise que danifique o próprio poder da compra de múltiplos sistemas monetários, a fim de fazer com que as pessoas aceitem uma mudança agressiva para uma sociedade sem dinheiro antes de 2030. As armadilhas de tal estrutura são muito bem feitas e o potencial o abuso vai além da nossa ideia e da nossa impressão. Os CBDCs dariam aos bancos, os governos, o poder máximo de influência sobre a população, inspirando o medo nos indivíduos, pois considera a ameaça de que o seu acesso à economia poderia ser cortado a qualquer momento, caso eles digam e façam algo que desafie as autoridades. Bancos e políticos tentarão vender o CBD, o CDB, como o auge da conveniência de uma transição necessária para estabilizar a economia. O que eles não mencionaram é que o nível de controle generalizado que eles ganharão no processo. Vocês estão compreendendo? Aqui está dizendo que algo vai ter que acontecer para que eles possam implementar essa tal crédito social e essa tal mudança com a moeda digital. E então, quando a pessoa tiver debaixo do crédito digital, a pessoa debaixo do crédito digital e dessa tal, também falei há pouco, dessa tal, eles têm, como eu já disse, um crédito social, é isso que eu queria dizer, em que eles veem, as pessoas são numeradas percentualmente pelo bom comportamento, por não se revoltarem contra os governos, para se abaixarem. Por outras palavras, têm que ser um gado manso. Se você for um gado, porque nós, aos olhos deles, somos gado, se nós formos um gado, como é que é dizer, fazendo pressão contra o governo, revoltando-se, você pode perder tudo o que você tem, tudo e mais alguma coisa, até a vossa própria, a tua própria identidade. Eu quero agradecer a todas as pessoas que estão se inscrevendo nos meus canais. Realmente estamos vivendo tempos difíceis, eles estão maquinando tudo por detrás das cortinas com uma velocidade e eficácia que é de assustar qualquer pessoa. E, claro, de certo que estamos marchando para uma nova ordem económica mundial. Que o Altíssimo vos abençoe e fique na paz do Criador dos céus e da terra.